Morgen. Hola, ¿todo bien? Hola, buen día, buen día. Hola. Un mozo. Hola, buen día. Buen día. Hola. Se continuar frio assim, vamos acabar com o gelamento. Olá, tudo bem? Nossa, o frio aqui tá de matar. Olá, tudo bem? Epa, que absurdo! Tem que ficar com algo, né? Dirijo melhor do que esse motorista com fogo no fio.
Thank you.
dia. Thank you.
Thank you.